Então, gurizada, vai bike check da Tuff aí, que permitir, e agora fazer, né, meu? Vamos começar aqui pelo quadro. É um veículo, adesivinho do Outline, guidão Happy Puff 2019. Temos aqui a mesinha da Rupp, foca aí pra vocês, mesinha Rupp, freio DORM 6000, tanto o dianteiro quanto o traseiro, manoplinha de 30 pila, releve, foca desgraça. Tá, vocês estão ligados. Não foca no bagulho. Aí, focou. Tá, aqui ó, trocador de marcha GTS, que sobe, que desce marcha, que sobe, reduzido, beleza. Suspensão, banco traseiro 2014, que é a regulagemzinha de compressão. Aqui embaixo retorno, mas a gente não perdeu. Nós temos aqui cubo dianteiro Novatec, Novateczinho, aro Gils. Quem me pergunta, não tá com turbos, tá com câmera de ar. Pneu Xiaomi Gladiator 26x2.35. Desse lado aqui, disquinho absoluto, adaptadorzinho Shimano, que é a pinça de freio. Vendo aqui, banco DDK DJ 24-22, não recomendo nem um pouco essa bagaça. Tá duro, mais duro, no nível extremo. Sendo aqui, canotezinho GTS, braçadeira veio por 4. Pé de vela, Shimano acero integrado. Coroa Sunrace, guiazinha ProWheel, focar, pedalzinho capa, os dois, garra pra caralho, mas quebra muito fácil. Correntezinha IG, essa correntezinha de 15 pila. Temos aqui câmbiozinho Sorinha, famoso, travado, bom pra caralho esse câmbio, e é 30 pila, tá ligado? Cassete 11-25 Shimano, topzinho, aro traseiro também Gils, com câmera de ar, um pneu Xiaomi 26x2.35, cubo traseiro Novatec, disco absoluto, aqui ó, pinça DORM. E é só isso. Deixa eu girar o cubo que precisa ouvir o barulho. Isso aqui é muito escorregante. E a tampinha da caixa de direção, Neco, comumzinho. E é isso então, né, gurizada? Essa é a Tuff. E é isso, né, gurizada? Deixa o like e até o próximo vídeo.